Olá, sejam bem-vindos de novo. Hoje nós vamos nos remeter à pergunta da Bruna, aqui da capital de São Paulo. É uma adolescente de 15 anos que diz o seguinte: Boa tarde, doutora. Tenho 15 anos e meu namorado 16. Nós somos virgens e queremos transar, mas ainda não aconteceu. Por enquanto, a gente só se masturba. Pergunto a você, ou devo lhe chamar de senhora? Bruna, me chame como você desejar, fique à vontade. Embora eu seja efetivamente muito mais velha, eu sou Joana Dark, ponto, né? Senhora ou você, fique à vontade, Bruna, entre e esteja conosco da maneira que você achar que deve. Pergunto a você se a masturbação pode romper o ímen e pode tirar a minha virgindade? Ela pergunta. Então, Bruna, olha que interessante o que a sua pergunta me fez pensar, né? O jovem de hoje é tão antenado, é tão plugado, é tão globalizado, né? Pela poluição de informações, né? É muito interessante a pergunta que você chega, porque ela é tão simples, mas requer, penso eu, de uma aproximação como essa que nós estamos tendo, né? Quase de carne e osso, embora seja virtual. Onde você coloca uma preocupação que eu acho super pertinente, né? E super responsável. Então vamos lá, você pergunta se a masturbação com o seu namorado pode lhe tirar a virgindade. A priori, não, Bruna. Masturbação é uma massagem no clitóris, que é feita por você mesma ou por outra pessoa, no caso, seu namorado. Então, por si só, isso não tira a virgindade, não rompe o ímen que está no interior da vagina por ser uma membrana mucosa que fica lá. O que é que rompe o ímen? Se a masturbação for feita simultaneamente com a introdução do pênis, do dedo ou de algo que de fato faça uma introdução a ponto de romper essa membrana, não é? Então, a princípio, não, né? Como eu disse, vocês estão se explorando, provocando prazeres, explorando o corpo para poder saber quais são as zonas erógenas do corpo de cada um, onde vocês poderão usufruir de mais prazer, de um contato mais intenso. E isso é muito interessante, é muito importante, para que depois, num outro momento, quando já estiverem um pouco mais amadurecidos desse contato inicial, possa haver uma penetração e, de fato, ser uma relação com muito prazer. Aliás, a gente também precisa aqui ressaltar que é preciso ter muita responsabilidade para o transar propriamente dito, porque tem que se prevenir de uma gravidez indesejada, de uma gravidez precoce, e você tem apenas 15 anos, assim como tem que se prevenir das doenças sexualmente transmissíveis, que são as DSTs, né? É preciso fazer isso com muita responsabilidade para que a vida não tenha abreviações de algo que poderá ser melhor, né? À medida em que o planejamento, sobretudo nesse caso, é muito oportuno. Eu espero ter lhe respondido, né? Só retomando. O rompimento do ímen significa a virgindade perdida, né? Se não há penetração, não há o rompimento do ímen. Se não há simultaneamente a masturbação, uma introdução, portanto, não há riscos de se perder a virgindade. Espero tê-la ajudado, a você e ao seu namorado. Bruna, como você sabe, né? Me foi informado que você sabe. Nós vamos responder a pergunta do seu namorado, né? Que também é um jovem de 16 anos e que também tem inquietações a respeito desse momento em que vocês estão vivendo, no namoro que vocês estão tendo. Um beijo, Bruna!